gente bonita do canal, estou aqui de novo com vocês hoje para falar sobre a banana. É verdade, hoje eu vou falar sobre a banana. Quem não ouviu dizer que banana é muito bom para quem está tendo problemas com cãibras, né? Isso quase que todos já conhecem essa história. Até porque o nosso amigo tenista lá, o Guga, ele sempre usava estar comendo bananas em meio às partidas que ele fazia. Isso porque a banana é considerada uma das melhores opções para se obter o potássio. É verdade. O potássio ajuda bastante na questão das cãibras. E não só isso, mas o potássio ele é muito importante para regular a pressão arterial. É um dos minerais que ajuda a regular a pressão arterial, tá certo? Mas será que realmente a banana é uma boa fonte de potássio e é a melhor opção no caso? Bom, eu estou aqui para dizer para você que na verdade não é. Porque segundo as tabelas nutricionais e os valores diários de ingestão de nutrientes, nós precisamos de 4.700 a 5.000 miligramas de potássio todos os dias, tá certo? Agora, o interessante é o seguinte, para você conseguir isso comendo banana, você terá que comer provavelmente de 12 a 13 bananas todos os dias para conseguir 4.000 a 5.000 miligramas de potássio. Bom, você pode até conseguir comendo esse tanto de banana, mas você não vai querer comer 12 bananas ou 13, e mesmo que você coma, mas em contrapartida você vai estar ingerindo cerca de 250 gramas de carboidrato só com as bananas. E outro detalhe, o carboidrato da banana é um carboidrato de alto índice glicêmico, que não é aconselhado para todos nós. E um detalhe mais importante ainda, que na banana o carboidrato seria a frutose, que é mais perigoso ainda e mais controverso, que não é uma boa ideia. Então, as melhores fontes de potássio para nós são os vegetais verdes, principalmente folhas de beterraba, brócolis, cenoura, a beterraba mesmo. Então essas são as melhores fontes de potássio para o nosso corpo. Porque nos legumes os carboidratos são carboidratos complexos, que eles são jogados na corrente sanguínea muito vagarosamente. E além disso, há uma riqueza muito grande de vitaminas e minerais em todos estes legumes e verduras. É bem verdade que tem muita gente que detesta legumes e verduras, mas são as melhores fontes de cálcio, de potássio, de magnésio, de enxofre e tantos outros minerais que é muito importante para a nossa saúde. Então, antes de comer 12 ou 13 bananas para satisfazer a necessidade diária de potássio, pense nisso e ingira mais legumes e verduras, tá ok? Um grande abraço e até o nosso próximo vídeo.